Nessa sexta-feira, 14 de março, Juiz de Fora vive um marco importante quanto à aproximação da comunidade com o poder público. É o lançamento do projeto JF Mais Comunidade. Para começar esse trabalho mais participativo e com diálogo permanente com a população, a Prefeitura marcou na Escola Oswaldo Veloso, no bairro Santa Luzia, o primeiro encontro regional de lideranças. Hoje nós estamos aqui em Santa Luzia, na região sul, com todos os secretários municipais, com o vice-prefeito Sérgio Rodrigues, para que possamos ter esse diálogo aberto com as lideranças comunitárias e dessa forma trabalhar em conjunto. Porque é fundamental essa parceria da população Juiz de Fora através das associações de bairro com a prefeitura do nosso município. E essa parceria faz com que as respostas, os problemas sejam solucionados de uma forma mais rápida. Então é muita satisfação estar aqui hoje nesse primeiro encontro do JF Mais Comunidade e nós teremos outros eventos para fazer com que a prefeitura fique muito próxima do cidadão da nossa cidade. Neste primeiro encontro, 17 líderes de bairros da região sul da cidade foram convidados. Neste momento, eles se reúnem com secretários municipais para uma conversa com eles. Os líderes comunitários que estavam presentes aprovaram essa iniciativa. Oportunidade única, que realmente é o que os líderes comunitários realmente pleiteiam com muito mais facilidade próximos às secretarias. Aproximou mais, deu mais uma intimidade com o prefeito, acho que foi muita bravura também da parte do Bruno, ficar de frente com a comunidade, que isso era um problema que a gente estava tendo sempre, não aceitava, a secretaria também evitava muito aquela conversa, né? Então foi muito bom, a gente se sente até mais assim, energizado com esse trabalho dele, dá mais confiança, mais ânimo para a gente, que tem um trabalho muito árduo nas associações de moradores de bar e eu estou muito otimista. Em sua fala, o vice-prefeito Sérgio Rodrigues lembrou que os primeiros passos para a concretização desse projeto foram dados no início da administração. Nos primeiros 15 dias, nós já recebíamos a Unijuf na prefeitura e o propósito era exatamente esse, começar uma caminhada junto com o prefeito Bruno Siqueira, no sentido de trabalhar sempre em parceria com a comunidade, ouvindo os anseios da comunidade. É com o olhar das pessoas, dos diversos bairros, das diferentes regiões da cidade, é que a gente consegue ter a ideia do que a cidade precisa e começar a trabalhar e a trabalhar bem por ela e para ela. É uma diretriz de governo. Consta do plano de governo do prefeito Bruno Siqueira o diálogo com a comunidade e ele vai se dar através de reuniões de trabalho. Não vão ser reuniões para discursos, para falação, mas uma reunião de trabalho. Aqui estão todos os secretários municipais e as lideranças comunitárias vão ter a oportunidade de olho no olho conversar com esses secretários na perspectiva de tentar alcançar as suas reivindicações. Então é uma conversa sincera, é uma conversa franca, é uma conversa honesta. Nós estamos inaugurando uma nova página na história política administrativa da cidade de Juiz de Fora.